Lições da Bíblia, com o Pastor Stina. Olá, este é o seu programa Lições da Bíblia. Neste trimestre, que vai até o final do mês de setembro, estamos estudando o Evangelho de Marcos. O assunto desta semana é de dentro para fora. E o tema de hoje é migalhas para os cachorrinhos. No tema de hoje temos a cura da filha de uma mulher sirofenícia. Vamos ler Marcos 7, 24 a 30. Levantando-se, Jesus partiu dali para as terras de Tiro e Sidom. Tendo entrado numa casa, queria que ninguém o soubesse, no entanto, não pôde ocultar-se, porque uma mulher cuja filhinha estava possessa de espírito imundo, tendo ouvido a respeito dele, veio e prostrou-se-lhe aos pés. Esta mulher era grega, de origem sirofenícia, e rogava-lhe que expulsasse de sua filha o demônio. Mas Jesus lhe disse: deixa primeiro que se fartem os filhos, porque não é bom tomar do pão dos filhos e lançá-lo aos cachorrinhos. Ela, porém, lhe respondeu: sim, senhor, mas os cachorrinhos debaixo da mesa comem das migalhas das crianças. Então lhe disse Jesus: por causa desta palavra podes ir, o demônio já saiu de tua filha. Voltando ela para casa, achou a menina sobre a cama, pois o demônio a deixara. Assim como na lição de ontem, a lição de hoje também precisa ser analisada com cuidado para não chegarmos a conclusões erradas. Vamos lá então. São dois os detalhes importantes na história. Primeiro se alimentam os filhos. E segundo, a expressão cachorrinhos. Se primeiro se alimentam os filhos, é porque deve haver um segundo e talvez até mesmo um terceiro. Quer dizer que primeiro se alimenta os filhos e depois os demais. Não é assim que se diz: vamos comer todos, mas primeiro as visitas, ou primeiro as crianças, ou primeiro os idosos. Nós também usamos a expressão primeiro. Normalmente servimos primeiro as crianças e depois comemos. E o que dizer da expressão cachorrinhos? Não era uma referência aos filhotes, que são apaixonantes, é claro, mas uma referência aos cachorrinhos que ficavam dentro de casa em comparação com os cachorros da rua. Todos sabemos que existe uma diferença enorme no tratamento que se dá aos cachorrinhos que temos em casa em relação ao tratamento que se dá aos cachorros da rua. Alguns têm tratado melhor os cachorrinhos do que muitos seres humanos, inclusive. Veja que a mulher não ficou ofendida, mas se agarrou nas palavras de Jesus. Comer das migalhas já é algo importante para quem está morrendo de fome, diferente de quem está com a barriga cheia. Na fazenda onde eu nasci, no interior de São Paulo, havia um ditado que era muito usado. Quando alguém desdenhava da comida ou não queria comer, então se dizia o seguinte: barriga cheia, goiaba tem bicho. A fé daquela mulher grega foi recompensada e sua filha foi curada. Jesus declarou em João 6,37: o que vem a mim, eu nunca lançarei fora. Por sua maneira de lidar com a mulher sirofenícia, Jesus mostrou que aquela que era considerada como uma rejeitada de Israel não era mais estranha, mas uma filha na família de Deus, e como filha, tinha o privilégio de partilhar das dádivas do Pai. E por bondade, lembre-se sempre das palavras de Jesus: passará o céu e a terra, porém as minhas palavras não passarão. Eis que venho sem demora. E lembre-se que a voz é nossa, mas a palavra é de Deus. Bem, amanhã tem mais, se Deus assim nos permitir. E disse Jesus: examinais as Escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim, João 5,39.
Eu sou o pastor Stina e este é o seu programa Lições da Bíblia, diariamente com você pela graça e misericórdia de Deus.